Fala, galera do meu canal, aqui meu Francisco. Aqui é com o Guilherme, hoje é meu canal do pai, né? Aí tá aí no edição, né? Meu código aí tá bom, né? Vocês usam meu código e abaixa pelo meu link, né? Pra não ganhar muito graça, né? Então, corre, né? Deixa o like. Aqui você vai dar a notificação, né? E pra quem é novo, não tá entendendo. Aí você vai ver a conexão, né? O que eu tava fazendo em vida real, né? Na primeira vida real é que eu fiz, né? Então, galera, deixa o like, né? E quem é novo for aí, né? Quem quiser conversar comigo, né? Aí vem também o Discord, né? Meu Instagram, né? Meu Instagram e meu TikTok aí também, né? Aí vocês vêm e conversam comigo muito lá no TikTok. Eu tô lá no TikTok, tá bom? Então, eu deixo o like, né? Aqui eu te dou a
Então, mano, dislike, né? Ativa o sininho da notificação, né? Eu já falei tudo, né? Já falei tudo. Então é só ganhar dislike, tá bom? Ativa o sininho da notificação. Um beijão do Caidinho.
E eu fui. Fui. Tchau, tchau. Fui. É nóis, fui. Não se esquece de deixar o like, viu? É nóis, fui. Fui.